gente. Eu tô aqui no maior sol, me arrumando pro casamento da Cici do Olavo. Vocês pediram para fazer um Get Ready With Me. Esse é meu primeiro, eu não sei se vai dar certo. Eu sou bastante ruim nisso. E eu vou filmar pra vocês. Vamos começar aqui pela vista, que tá um escândalo de linda. Não sei se eu consigo mostrar. Vamos ver. Acho que o sol talvez atrapalhe um pouco. Eu tô na casa da Marília, uma amiga minha, a gente tá se arrumando junto e eu vou começar a fazer maquiagem e cabelo agora. Até mais! Sweetness.
sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man.